Olá, meus amores, queridos e amados alunos da cidade de Feira de Santana. É com enorme alegria que a gente recebe vocês aqui no nosso canal para mais um momento de muito aprendizado. Eu sou a professora Mirth e hoje nós teremos aula de linguagens. Na aula de hoje, né, tal qual apresenta aqui a imagem, vocês já devem imaginar aí o que nós vamos estudar. Vamos falar sobre ginástica. Para a gente começar, eu trouxe aqui para vocês um vídeo contando aí um pouquinho da história da ginástica. Vamos assistir? Olá, eu sou a Nina Lelis. É um termo grego que significa a arte de exercitar-se nu. Alguns autores consideram que os elementos gímnicos ou os elementos ginásticos existem na humanidade há milhares de anos. Também conhecida como educação física ou ginástica médica, ela era utilizada pelas antigas civilizações como uma forma de manter e melhorar a saúde. No século XIX, em lugares como Suécia, Inglaterra, Alemanha, França, foram criados métodos ginásticos, ou também chamados escolas ginásticas, em que foram desenvolvidos formas sistematizadas de realização desses elementos ginásticos. Um dos grandes motivos disso tudo era, além da melhora da saúde, transformar os corpos em corpos fortes e robustos para proteção da pátria, para regeneração da raça e por aí vai. Hoje, depois de tanto tempo, é possível identificar várias modalidades gímnicas. Essa que a gente vê nas Olimpíadas, por exemplo, é apenas uma das formas que a ginástica se materializa, se faz. Alguns autores dizem que nós podemos classificar a ginástica em algumas categorias, como, por exemplo, as ginásticas competitivas, ginásticas demonstrativas, ginásticas terapêuticas ou de condicionamento físico. Então, a gente consegue perceber com isso o quanto essa área é rica e repleta de diversidade. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima! E para começar, nós vamos conhecer Rebeca Andrade, uma ginasta brasileira que superou três lesões no joelho e que conquistou o ouro e uma prata, né, nas Olimpíadas. A gente já falou um pouquinho sobre ela no início do ano letivo 2021, lá em nossa primeira semana, né, quando a gente estava falando sobre sonhos. E hoje a gente vai conhecer mais profundamente aí a história dessa atleta. Vamos lá? Dessa ginasta, né? Quem é Rebeca? Atleta de 22 anos que saiu da periferia em Guarulhos e se tornou a primeira brasileira a faturar medalhas na ginástica feminina em Jogos Olímpicos. Olha aqui quem é a Rebeca. Desde criança, aos 4 anos, Rebeca desenvolveu o sonho de se tornar atleta e, aos 9, deixou a casa da mãe, Rosa Santos, para se dedicar à ginástica artística. Como muitos brasileiros, a atleta é de família humilde e nasceu na periferia de Guarulhos. Filha de doméstica e com mais 7 irmãos, a brasileira viu no esporte a chance de mudar a vida de sua família e realizar seus sonhos. Foi através do esporte que a menina ajudou a mãe, que criava 8 filhos em uma casa de apenas um cômodo, para uma vida mais estabilizada. O início foi por incentivo da tia e do irmão mais velho, no ginásio Bonifácio Cardoso, na Vila Tijuco, em um projeto da Secretaria de Esporte de Guarulhos. Então, até aqui a gente viu que ela era uma menina que vinha de uma família muito pobre, a mãe tinha aí 8 filhos, né? E ela, através do esporte, da ginástica, ela ajudou a sua mãe a criar, né, os seus irmãos aí. Viviam em um pequeno cômodo, todos eles ali juntos, né?
muita gente para pouco espaço, mas mesmo assim, Rebeca, ela viu no esporte uma possibilidade dela crescer na vida e de ela também estar ajudando aí a sua mãe, além de ser também a realização de um grande sonho em sua vida. Com muitas dificuldades para ir aos treinos, Rebeca teve uma proposta da técnica Kelly Kitaura de ficar em sua casa nos finais de semana. Em seguida, a promissora ginasta recebeu um novo convite da treinadora, deixar sua casa e ir até Curitiba em um importante centro de ginástica artística brasileira. Apesar de todo o sofrimento, por estar longe de casa e em muitos momentos pensar em voltar para casa, a ginasta teve muito incentivo da mãe, que acalmava e pedia para a filha seguir seu sonho. Foi então que surgiu um convite que mudaria de vez a vida de Rebeca, se mudar para o Rio de Janeiro e treinar na ginástica do Flamengo. No Clube Carioca, Rebeca teve a oportunidade de se desenvolver no esporte e se mostrou muito talento, sendo promissora. No entanto, como tudo na vida da ginasta, né, novas dificuldades começaram a surgir e torná-la ainda mais forte. Vieram as lesões e sérios problemas no joelho, que trouxeram muita dor de cabeça e ainda mais vontade de superar os obstáculos. Em 2014, a ginasta estava classificada para as Olimpíadas da Juventude de Nanquim, porém passou por uma cirurgia no pé. Mesmo desfalcando o Brasil, ela torceu para sua amiga Flávia Saraiva, uma substituta, conquistar 3 medalhas em território chinês. Veio a fase adulta. E Rebeca tinha mais uma competição pela frente, como toda atleta de alto nível e rendimento, o PAN de 2015, realizado em Toronto, no Canadá. Contudo, ela rompeu o ligamento cruzado anterior do joelho direito ao praticar um salto e teve que passar por uma cirurgia. Foram longos 8 meses de recuperação e o medo de não conseguir se recuperar e ter que desistir de uma carreira tão promissora. Olha só, Rebeca, e mesmo ela passando por todas essas dificuldades, em vários momentos ela sentiu muito medo dela não conseguir se recuperar porque ela teve muitas lesões no joelho, né? Essas 3 lesões no joelho, inclusive casos cirúrgicos aí, ela não desistiu. Novamente, a figura materna de Dona Rosa apareceu dando força à filha, que seguiu seu caminho para a disputa das Olimpíadas do Rio 2016. Todavia, ela ainda estava longe do seu físico ideal e ficou de fora da decisão do salto e, no individual geral, terminou na 9ª colocação. E vocês acham que ela desistiu? Não. No ano seguinte, chegou como favorita no Mundial Montreal, ainda mais com a ausência de Simone Biles, né? Mas o joelho voltou a atrapalhar e uma lesão recidiva ao realizar um salto no aquecimento. Depois de uma boa recuperação, disputou o Mundial 2018 e em junho de 2019 se preparava para o Mundial de Stuttgart, na Alemanha. Durante uma apresentação no solo do Campeonato Brasileiro, uma nova lesão no joelho e a vaga dos Jogos de Tóquio ameaçada novamente por conta de problemas físicos. Em mais uma preparação, desta vez no Campeonato Pan-Americano, não foi o joelho que atrapalhou e trouxe dor de cabeça para a Rebeca, mas sim a pandemia global da Covid-19, que adiou os Jogos e as Olimpíadas de Tóquio. A competição, enfim, aconteceu e Rebeca, enfim, pôde mostrar todo o seu potencial e garantir a vaga na terra do sol nascente. E aí, a atleta chegava com muita vontade de tentar um inédito pódio olímpico para a ginástica artística feminina do Brasil. Uma peculiaridade trouxe um significado marcante à apresentação de Rebeca no solo. A substituição de músicas de Beyoncé, cantora que a ginasta é fã, que usou lá no Rio 2016, para o funk, o baile de favela, que remete à infância na periferia.
Rebeca brilhou em um momento histórico, encantando o Brasil e o mundo. Uma prata e um ouro, que coroou uma geração de ginasta que sempre sonhava em levar o Brasil a outro patamar, como Daiane dos Santos, Jade Barbosa, Daniela Hipólito, Laís Souza, entre outras. Então, vocês viram que Rebeca, uma menina de periferia, família muito pobre, a mãe dela possuía 8 filhos, ou seja, ela tinha 7 irmãos, viviam em um pequeno cômodo, sem nenhuma perspectiva de crescimento, e ela acreditou no sonho dela, persistiu e conseguiu realizar aí o seu sonho de ser uma medalhista olímpica, né? E assim, representar muito bem o nosso país nas Olimpíadas. E mesmo diante de tantas dificuldades, das lesões que ela passou, né? Que ela teve algumas lesões, sofreu algumas cirurgias aí, o tempo de recuperação que era muito longo, e mesmo depois desse tempo de recuperação, ela tinha que recuperar a forma também, né? Uma vez que ela ficava um longo período aí sem treinar, Rebeca insistiu, persistiu ali e conseguiu aí realizar o seu sonho. E nós vamos agora assistir uma de suas apresentações. Vamos lá? A história de Rebeca nos mostra que é possível para qualquer pessoa alcançar dias de vitória na área que escolher atuar. Basta que a gente tenha muita dedicação, que a gente tenha muito estudo, né? Realizei muito estudo para que a gente possa ir alcançar os nossos objetivos, assim, realizando os nossos sonhos, né? A história dela, embora quem conhece a história de Rebeca, tal qual vocês conheceram, ou quem conviveu com Rebeca, né? Sabe o quanto, quantas barreiras ela teve que passar e por quantos problemas
ela teve que enfrentar para que ela pudesse realizar os seus sonhos. Então, essa história dela nos mostra que, independente de quem nós sejamos, da situação em que a gente vive, que é possível a gente alcançar esses dias de vitória. Basta a gente persistir, a gente lutar, a gente estudar, né? Batalhar para que esse sonho ele possa ser realizado. A ginástica, ela é uma prática esportiva que se divide em dois tipos: as ginásticas competitivas e as não competitivas. Neste caso, a ginástica, que é a ginástica artística, em que Rebeca ela desenvolve todo o seu trabalho, se trata de uma ginástica competitiva. E nós temos ainda aquelas ginásticas que não são competitivas. As não competitivas têm como objetivo não as competições, mas a saúde, o bem-estar e também a beleza do corpo. O fato da gente ir para a academia, né, fazer alguns tipos de ginásticas na própria academia, aeróbica, essas coisas, né, esse tipo de atividade física, está relacionada à ginástica não competitiva. Dentre as modalidades de ginástica não competitiva, nós podemos citar o contorcionismo cerebral, laboral, localizada, hidroginástica e a ginástica para todos. Essas são as modalidades da ginástica não competitiva. E as cinco modalidades de ginástica competitiva: a ginástica acrobática, a ginástica aeróbica, a ginástica artística, a ginástica rítmica e a ginástica de trampolim. A ginástica artística é essa ginástica que a Rebeca ela faz, né? A ginástica artística ela exige muita técnica, as provas masculinas e femininas são diferentes, os homens executam provas com equipamentos como argolas, barras, cavalo com alças, salto sobre mesa e salto sobre o solo aí. E as provas das mulheres, por sua vez, consistem em exercícios na paralelas, assimétricas, salto sobre a mesa, solo e trave de equilíbrio. Esses são os exercícios aí que as mulheres elas realizam aí na ginástica artística. Já a ginástica acrobática, ela vai se destacar pela beleza dos exercícios que são executados em solo e que geralmente são acompanhados de música. E ela vai ser dividida nas seguintes categorias: a dupla mista, a dupla feminina, a dupla mista, no caso, que tem um homem e uma mulher, né? Aí tem a dupla feminina, que no caso seria composto por duas mulheres, a dupla masculina, que é composto por dois homens, o grupo feminino, que vai ser composto aí por três ginastas, e tem o grupo masculino, que é composto por quatro ginastas. Essas são as categorias aí da ginástica acrobática, né? E como se trata de acrobacias, né? Inclusive, deve haver mais de uma pessoa aí neste caso, né? Por isso que nós temos aí como categoria duplas, trios, quartetos. A ginástica de trampolim, ela consiste em saltos acrobáticos em uma cama elástica. Essa modalidade, ela é disputada nas seguintes provas: tem o duplo mini trampolim, o trampolim individual e o trampolim sincronizado, né? E também tem o tumblim. E a ginástica rítmica? A ginástica rítmica, eu acredito que vocês tenham visto também nas Olimpíadas, né? A gente pôde observar. Com princípios na ginástica moderna, a base dessa modalidade vai ser os movimentos, inclusive são movimentos sincronizados, né? A ginástica rítmica é praticada apenas por mulheres, que fazem dessa modalidade um verdadeiro espetáculo de danças, uma vez que as ginastas elas se movimentam ao longo da apresentação e tem que haver uma sintonia ali entre elas, né? Os aparelhos utilizados nesse tipo de ginástica é o arco, bola, corda, fita e maçãs. A ginástica aeróbica, ela é uma modalidade que os ginastas executam movimentos aeróbicos muito difíceis,
E consistem na interpretação de uma música, né? Vai vir acompanhado de uma música, eles vão interpretando essa música por meio dos movimentos, que acompanham o exercício caracterizado pelo ritmo acelerado, tal como utilizado nas academias, né? Que nas academias geralmente também tem aula aí de aeróbica, né? Dentre os fundamentos básicos para a sua prática, né, para a ginástica, nós contamos com vários movimentos gerais que vão envolver aí posições de equilíbrio, né? A gente percebe até mesmo quando a gente está vendo uma apresentação, que em vários momentos ali das apresentações necessita aí de um equilíbrio. Os saltos, giros, a parada de mão, a estrela, a ponte, o rodante, os rolamentos, esses aqui são alguns dos principais fundamentos básicos aí da ginástica para que se possa, né, praticar. E agora nós vamos ver esses fundamentos da ginástica artística na prática. Bom, gente, o que que vocês aprenderam até aqui? Bom, a ginástica, ela era uma atividade que tinha como objetivo, né, antigamente aí, preparar fisicamente as pessoas para que se tornassem soldados ou combatentes. Inicialmente, ela tinha esse objetivo. A gente sabe que não se sabe ao certo quando surgiu a ginástica, porque se a gente for analisar desde o tempo da pré-história, poderia já ter esse tipo de atividade de preparação aí do corpo, né? Com o passar do tempo, sua prática ela foi ganhando diversos elementos que transformaram essa atividade em várias modalidades. Inclusive, hoje nós temos a ginástica competitiva e a não competitiva, né? E dentro dessa ginástica competitiva, nós temos aí várias modalidades. Independente da forma como ela é praticada, a ginástica, ela pode trazer alegria, ela pode trazer bem-estar para quem tem a oportunidade aí de experimentar os seus movimentos. A evolução dos movimentos da ginástica fez sua prática se desdobrar em diversas modalidades. Hoje nós temos a ginástica artística,
Nós temos a ginástica rítmica, que são os esportes olímpicos, né? Mas ainda nós temos a ginástica acrobática, que é muito utilizada pelos artistas circenses, né? É, quem já foi em circo já deve ter observado, já deve ter assistido aí algumas acrobacias. É, nós temos a ginástica aeróbica, que ela é muito praticada aí pelas academias, dentre outras aí, tipos, né, de ginásticas. A prática da ginástica, ela é baseada em uma diversidade de movimentos corporais que vai exigir muito equilíbrio, que vai exigir força e também vai exigir coordenação motora. E nós também falamos sobre os fundamentos básicos de sua prática, onde a gente conta com vários movimentos que vai envolver posições de equilíbrio, que vai envolver os saltos, que vai envolver os giros, né? A parada de mãos, a estrela, a ponte, o rodante e o rolamento. Esses fundamentos básicos aí da ginástica, vocês puderam observar a partir aí desse vídeo que vocês assistiram. É importante que vocês também possam fazer esse tipo de atividade, né? Que vocês podem estar ou fazendo algumas das atividades que seja possível, que vocês viram aí no vídeo, ou vocês também podem estar pesquisando aí algumas atividades de ginástica que vocês possam realizar aí na casa de vocês. Só que é interessante que sempre quando a gente for fazer a atividade de ginástica, que a gente tenha a supervisão aí de um adulto, que a gente realize essas atividades em um local seguro, certo? Então vocês podem estar procurando aí vídeos, caso vocês tenham dificuldade em realizar alguma ginástica apresentada aí nesse vídeo que eu acabei de mostrar para vocês, como é o caso da cambalhota, a estrelinha. Eu acredito que são tipos de exercícios da ginástica que vocês já estejam aí acostumados a fazer. Então, mais para vocês realizarem essa atividade, vocês precisarão de encontrar um lugar que seja confortável. De preferência que seja em um colchonete, ou quem não tem colchonete, no colchão, ou então no carpete, né? No tapete que vocês têm aí na sala, para que vocês não se machuquem, tá? Então, vocês podem estar realizando qualquer uma dessas atividades. Mas eu acho mais interessante que vocês façam a estrelinha, a cambalhota, né? Que são movimentos que vocês já conhecem, certo? Agora, a nossa aula ela vai se encerrando. O que, que vocês vão fazer? Vocês vão pegar o percurso pedagógico de vocês, abrir esse percurso, ler direitinho as orientações que foram dadas aí pelo seu professor, pela sua professora, para que vocês possam realizar as atividades de vocês. Façam essa atividade com muito cuidado, com muito capricho, que deverão ser entregues às escolas de vocês, certo? Sentiu alguma dúvida? Querem conhecer mais profundamente aí a história de Rebeca? Perdeu alguma parte? Vocês podem estar assistindo essa aula novamente no nosso canal da Seduc de Feira de Santana, lá na nossa playlist do quarto ano, ano letivo 2021, que essa aula vai estar disponível para vocês. Não só essa aula, mas também todas as aulas que a gente está passando aqui na TV para vocês, certo? Eu vou ficando por aqui. Um beijo no coração de cada um de vocês. Esse primeiro momento está encerrando agora, mas daqui a pouquinho a gente volta com mais uma aula. Um beijo e até já. Tchau, tchau.